Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo deste canal. Se você não me conhece, meu nome é Melanie, esse aqui é o meu canal de estudos. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo, bem-vinda. E o vídeo de hoje é especial de Ano Novo. Eu fiz especial de Natal, então é claro que eu teria que fazer especial de Ano Novo, né? Então o vídeo de hoje vai ser algumas paginazinhas que eu vou fazer no meu bullet journal, bem nostálgica, sabe? Aquela despedida clássica de 2019 e do ano que tá passando, não importa qual seja. Então eu decidi fazer algumas páginas para dizer um tchau assim, mais registrado, sabe? E eu espero que vocês gostem. Então, se você não for inscrito, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho. Eu tô postando vídeo praticamente todos os dias. Então, em janeiro vai ter muita novidade aqui pra vocês. Eu já tô separando muito conteúdo legal. Eu espero que vocês gostem. E o vídeo de hoje eu vou estar explicando pra vocês como que eu fiz cada uma dessas páginas. Então, bora lá! What's wrong? Something isn't right. I feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears. I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Bom, gente, aí a primeira folha do meu bullet journal eu comecei fazendo uma aquarela. Eu usei essa palhetazinha mesmo que tem, que é no caso a tampa, né, da aquarela, da pastilha de aquarela. E de cores, na verdade, né? E aí eu fiz uma mistureba usando a cor branca e eu peguei algumas canetas também. Eu usei a Future Color e a Crayola, então misturei ali pra dar a corzinha que eu queria e eu usei o branco. E aí eu peguei uma vasilhinha de água mesmo pra ir misturando e ficou do jeitinho que eu queria. E aí eu fiz um degradê de cores, eu coloquei azul escuro na parte de cima, que é a parte da borda da agenda, né, da caderneta. E aí eu fui mesclando e depois eu coloquei aquele lilás clarinho. E no final eu coloquei a mais clarinha, que é aquela ali, a primeira lá de cima. E uma dica pra vocês é pra não passar a aquarela que você tá fazendo pra folha seguinte, é você colocar um retalhozinho de folha mesmo que você tem aí, que pode ser rascunho, aí você vai dividir ele ao meio e vai colocar uma parte atrás da folha que você tá pintando do lado esquerdo e uma parte atrás da folha que você tá pintando do lado direito. E aí quando você for fazer a aquarela, tá vendo que ficam aquelas manchinhas ali na folha? Então essa mancha, né, no caso, passaria para sua caderneta. Então para ficar mais bonito, né, para não sujar, né, ali, tanto a sua mesa quanto a sua caderneta e não manchar, é bom você colocar isso porque, sei lá, facilita a sua vida. E uma coisa que eu esqueci de falar para vocês, aquela cesta que apareceu no início do vídeo, a rosinha. Eu comprei ela e eu já gravei vídeo mostrando como que eu organizei, enfim, quanto que foi, onde eu comprei. Não é, na verdade, uma caixa organizadora, né, uma cesta organizadora, mas eu fiz uma gambiarra e ficou do jeitinho que eu queria. Então, para quem não tem muita condição de estar comprando aquele carrinho organizador, que é tipo R$ 500, eu vou liberar esse vídeo aqui no canal, que eu gastei exatamente R$ 30. Então, gente, fica bonitinho, eu mostrei pra vocês no início do vídeo e vale super a pena. E aí, agora, voltando aqui pro meu bullet journal, né? Eu fiz alguns retalhos de coisas que eu achava que ficaria muito bonitinho. Então, eu peguei folhas de dicionário. Outras coisas também que fica muito bonito é aquela embalagem que vem na encomenda quando você compra pela internet, aquela... Eu não sei qual que é o nome, acho que é Papelcraft, eu não tenho certeza se é. E aí eu fiz um retalho dele. E outra coisa também, essa folha que tá quadriculada na ponta, eu gravei um vídeo mostrando também como que eu fiz. E eu vou liberar no canal assim que a gente virar o ano, que eu tenho muito vídeo pra liberar. Então eu vou fazer uma ordem de posts aqui no YouTube pra ficar tudo organizadinho pra vocês. Unknown, I don't need to decide. It's true that I don't have a clue. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears. Still there's a hole in my heart. I'm wasting no time. In my
Bom, gente, essa folha que eu tô fazendo aí agora é uma falsa wash tape, que eu acho super fofa, mas que eu não encontro em lugar nenhum, então eu decidi fazer ela em casa mesmo, sabe? De uma forma improvisada. Então você vai pegar um caderno que tenha pauta, e aí você vai vir com uma caneta preta, que não seja, tipo, muito forte, sabe? Eu aconselho a não usar em gel, que fica muito forte, e vai ficar, tipo, meio contraditório com a linha do caderno. Então pega aquelas baratinhas mesmo, compacto, big, tanto faz, e faz linhas ao contrário. Então, você vai fazer um xadrezinho ali bonitinho e depois é só recortar da forma que eu mostrei pra vocês e colar onde você quiser. E assim que ficou o resultado da primeira página que eu fiz, eu super amei, gente. Ficou do jeitinho que eu queria. E agora a segunda página, eu tentei miseravelmente fazer uma planta, só que não consegui. Eu consegui, sabe? Eu fiquei com preguiça de fazer de novo. Sei lá, não gostei muito do resultado. E eu vou depois fazer uma... Eu tenho que fazer um vídeo próprio só fazendo uma planta bonita, porque essa planta aí me deixou assim... Nossa, que planta é essa, Melanie? Planta de primário. Ficou bonitinha, assim, sabe? Passa batido, mas não ficou do jeito que eu queria. Enfim, nessa página eu vou fazer as músicas que eu mais gostei de 2019, que é a minha playlist. E depois eu posso estar liberando pra vocês um vídeo mais detalhado, mostrando cada uma. Porque nessa aí eu só escrevi mesmo, não mostrei com muito detalhe pra estar mostrando pra vocês o resto, né, do vídeo. Então, se vocês quiserem um vídeo à parte mostrando a minha playlist de 2019, eu posso sim gravar. Só que eu vou estar liberando em janeiro mesmo, janeiro de 2020. Então comenta aqui embaixo se você gostaria que eu gravasse esse vídeo, que eu vou estar liberando pra vocês. Se muita gente pedir, eu vou estar gravando sim. It's late at night, I'm writing poems on my phone. I'm isolated, but I never feel alone. I'm concentrated, yeah, I'm all up in the zone. I gotta work, cause soon I might be on my own. I talk to Jack about the shit up in my life. I talk to Matt about the girls I never liked. And Brad is up in DC looking for his wife. And Chester's graduating this year, what a sight. Surface level, everything is going great. And all these newer people cool but can't relate. I feel like lately I've been questioning my fate. Don't wanna rush it, so I guess I gotta wait. And sometimes I really think that this is it. I got some people telling me to call it quits. My father always used to tell me get a grip. And now the world is slipping through my fingertips. Losing hope. I gotta go. That's my soft side talking. In reality, I'm a dead man walking, do a backflip, talking about the band camp potties that was back in sixth grade. Can't forget my shawty. Well, she cheated on me, but I didn't care. Brown hair, talking shit when I wasn't there. I had the buzz cut, coolest couple was us. Only kissed once, but I kept it on the hush hush. Yeah, went to a dance at the Eagle Harbor Golf Club. At the end, we were sneaking on the golf course. Hold the hands, stick together during manhunt. And whisper to me, Anthony, you're such an odd dork. Reminiscing, but I'm back now. I'ma find love, never back down. I was always chilling in the background. Now they notice me, I gotta act proud. Bom, gente, a terceira e última página é a continuação das músicas. E a outra página eu fiz os livros que eu li e que eu mais gostei em 2019. Então eu fiz uma prateleira com os livros. Eu fiz 4 repartições e coloquei vários livros em pé, deitado, meio caído, assim. Ficou bem bonitinho. E aí eu fiz a parte colorida da prateleira dos livros com as canetas da Zebra, a Crayola e também os marcadores da Faber. E inclusive tem vídeo aqui no canal de recebidos com os marcadores, com todos os produtinhos que eu recebi da Faber. Então se você é novo aqui, assiste que você vai gostar muito. Tem muita novidade, muito material de ótima qualidade. E a gente vai ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E eu desejo para vocês uma ótima virada de ano.
que em 2020 tudo seja melhor que 2019, porque esse ano foi um ano bem difícil para todo mundo, realmente teve muita coisa ruim, mas teve algumas coisas boas também. Então a gente não pode só reclamar, a gente tem que tentar enxergar pelo lado bom das coisas. E eu espero que 2020 de alguma forma seja um ano melhor para todos nós. E é isso, eu desejo um feliz ano novo para você e para sua família que tá me assistindo. Um beijo e até 2020. No.